Nossa, que tentativa com o encontro da nossa conversa. Porque eu já falei pra você, parar de contar fofoca, né? Agora eu fico inventando uma história aqui. Quem pensa que você tá lá dentro da casa da pessoa, pensando em tanto detalhe dela, da vida dela. Assim, coisas sem leque. Como é que alguém sabe que um marido demorou tanto com o celular? Ela pegou o celular e começou a falar coisas, não sei o quê. E detalhe do que a pessoa falou. Ai. Aquela tal defesa, pai, que perdeu toda a noção da realidade. Fala bem se tivesse na casa da base da rua. Eu tô vendo frases assim. Papo é essa. Quem se corrompe para aquela frase? Ai, que bom de bom. Que reações que eu tô mal Dona Cúbia, eu já falei que até eu podia ter pegado mais leve. Porque aquela última parte, eu pegou pena. Mas a senhora, que a senhora jogou praga, né? A senhora falou que quem pensa gosta.
Mas assim deve ser cansativo, né? A pessoa se vai comer, por exemplo, eu vou comer o filho que ela teve. A mudança, aí fica toda doideira. E tem gente tentando convivência, onde eu vi, aí não tava lendo a caiu. E eu ouvia uma pessoa estudada com faculdade que o irmão da Kelvin podia ter filho dela. Compadre, a sua Orlando, aquele só é um absurdo. Aí tu tem que ficar, o que é isso? E não pode discordar. Porque a pessoa começa a gritar e tem que tomar coelho. Aquela pessoa e tu tem que concordar. Eu não tenho que ir lá. Mesmo que esses fatiozinhos que 50 do minha live e lá no colar ficava te pedindo, entendeu? Ai, mamãe, falando dos meus seios, ele sabe muito bem o que eu vi. Então, você vai dizer que ele diz: ai, mamãe, escreve que ela tem gostosa, mamãe. Ele quer me dar bom. Eu batalhar pelo que é dele, ele não quer. Ele quer atrapalhar o que eu construí. Ele não aceita que eu tenho calão. E ele não tem, só que ele não tem, porque ele até pode ter um canal, mas vou fazer um vídeo depois, se não tiver 50 visualizações, não fazer mais. Quantas vezes eu tive duas visualizações, mas eu continuei.
Beijo.